Eu precisava de resolver essa parada logo, né, velho? Não tem como ficar na decisão. Se for bom pra você, vai rolar. Se não for bom pra você, é, não. Lógico, tá bom? Não, tá bom. Eu tô aí, não. Já dá pra ver, a gente conhece quando não vai rolar, né, velho? Eu sei que não vai rolar. Vai chamar? Não? Quem? Eu? Sem querer. Sem poder, eu acho que é a situação, né, velho? Mas aqui, eu acho que muita concentração eu consigo ser.